E aí galera, bem, o último vídeo eu tinha dito que eu tinha viajado pro Rio e tudo, né? Que eu iria passar os 3 dias de Natal por lá, eu ia pedalar de Niterói até Cabo Frio. Acabou não acontecendo porque houve uma série de equívocos, uma série de problemas. E no mesmo dia que eu fui, eu tive que voltar. Bom, eu acho que eu me preparei mal e porcamente, né? Esqueci alguns itens básicos do cicloturismo, né? Que é colocar ou um bagageiro ou um alforje na bicicleta, né? Que é uma Aro 29. Aí acontece que eu saí de São Paulo umas... acho que foi umas 12h, cheguei em Nova Iguaçu umas 6h30 da tarde, eu acho. Só que como é horário de verão, ainda não tinha anoitecido. Aí então, né, pedalei um pouco, né, acho que eu pedalei o que foi menos de 1 km. Cheguei na cidade de Mesquita, né, passei por um terreno lá brabo, né, eu tinha esquecido que Mesquita tem um terreno muito ruim para bicicleta. Aí então acontece que, pô, aí cheguei no centro, né? Quando saí de lá em direção ao Rio, né, que eu passaria para a cidade de Nilópolis, aí, né, o pneu da bicicleta acabou envergando para a esquerda, não sabia o que estava acontecendo, né? Era o pneu junto com o guidão. Aí eu vi que o pneu esvaziou, né? Aí eu pensei, pô, tem que ir em algum borracheiro, cara. Aí fui primeiro eu fui num posto de gasolina, né, enchi, depois, aí esvaziou de novo. Fui no borracheiro, esvaziou de novo. Aí essa hora já tinha anoitecido já. Aí cheguei no trem, na estação de trem de Edson Passos, né, que é seguinte à estação de trem de Mesquita. Entrei lá, né? Eu, como eu tô aqui em São Paulo há 8 anos, né, eu acho que você acaba absorvendo os costumes, né, da cidade, né, e os costumes cariocas são um pouquinho diferentes dos paulistanos. Fiquei surpreso em ver o quão o povo do Rio Grande Rio é aberto, né? Eles são muito expansivos, eles falam muito alto, né? Eles tomam espaço, né? Tomam tudo de assalto, tomam a situação, né, toda. Não sei como explicar isso aí. Os caras, eles são... eu acho que são expansivos mesmo, eu acho que é a palavra certa. Aí eu nem fui no centro do Rio, né, cara? Porque imaginava que na noite do dia 23 não iria ter nenhuma loja de bicicletaria, né? Então já estava me preparando já para ir embora. Aí cheguei na cidade de Madureira, não, cidade não, bairro de Madureira, que é um centro comercial lá, né? Muito grande, vem gente de toda a cidade, né, para ir. É tipo o bairro da Lapa aqui em São Paulo. Aí então eu fui lá, né, tirei alguma coisa do banco, né, porque eu tava quase sem 1 centavo. Aí, né, quando fui esperar, né, na estação de Madureira pra eu voltar pra Nova Iguaçu, cara, eu fiquei impressionado de novo, porque, porra, pra vocês que moram em outros estados, outras cidades, né, bem distante do Rio, se vocês vissem a visão do que é o carioca, um dia de calor, caramba, acho que é como se fosse um bando de samoano, né, um bando de havaiano, todo mundo descamisado, as mulheres com roupas mínimas, né? Aí, pô, e os ambulantes são muitos, né? A Supervia, né, que é a empresa que administra o serviço de trens aqui do Rio, do Grande Rio, é um lixo, né? Todo mundo sabe que é um lixo, né? Os ambulantes, eles também não ajudam, né? Além de ser muitos, né, eles descartam todo o material na linha férrea, né? Plástico, embalagem de papelão e tudo. Os guardas, né, que
tem, né? Eles vêm, saem, não estão nem aí. Aí, né? Aí peguei, né? Peguei o trem, né? Do ramal Japeri, né? Que é o da Baixada, é um dos trens da Baixada. Aí, porra, cara, quantidade de gente cantando, e não cantando apenas funk, cantando pagode, cantando um monte de estilos lá. Gente comendo frango, cara. Aquele cheiro de frango, cara, desgraçado. Gente do meu lado, né? Comendo frango. E porra, cara, aí cheguei em Nova Iguaçu e pensei, pô, cara, tô muito cansado. Se eu continuasse, se eu prosseguisse essa viagem, eu acho que não ia fazer muito sentido, porque eu fiz essa viagem justamente para usar a bicicleta, né? Que eu queria fazer aquele trajeto, né, que eu tinha dito. Aí acabei comprando a passagem de 11 e pouca e voltei para São Paulo. Ainda vai demorar muito ainda para eu ter esses dias aí de folga. Eu sei que vou ter 2 dias de folga agora, no dia 31 e no dia 1º, cara, né? Só que eu tô com pouca grana e eu acho que seria muito cansativo ir pro Rio. E outra coisa, as minhas férias só vão ser no meio do ano. Então não vai dar para fazer isso, né? Eu vou ter que esperar mais alguns meses aí, né? Se eu estiver no mesmo trabalho, que eu acho que vai ser um pouco difícil. Mas então é isso aí, a vida prossegue, né? Ano que vem aí eu prometo algumas novidades, né? A gente vai falar muito sobre política, né? Temos que falar sobre alguns caras aí que tomaram a linha de frente da política brasileira e expor as mentiras, né? O que eles são. Especialmente pro pessoal que segue it, né? Porque eu acho que parece que chegou naquela situação de fanático e o cara que induz a situação de fanatismo. Bom, então é isso aí, cara. Eu acabei de chegar do trabalho agora, eu vou dar uma dormida. Depois eu vou sair de novo, porque tenho que resolver algumas coisas. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.